Olá, turminha da pré-escola, tudo bem? Sou a professora Gislene. Eu trouxe para vocês hoje uma aula bem legal. Vejam comigo o nosso cenário. Olhem, o que será isso? O que será esse círculo grande, verde, com essa flor bem linda? Alguém tem noção do que é isso? Nós vamos descobrir juntos. Venham comigo. Na aula de hoje, nosso conteúdo será a Vitória Régia. Quem sabe o que é uma Vitória Régia? Correção da tarefa. Na hora da história, teremos a lenda da Vitória Régia. E na apostila, iremos trabalhar as páginas 74 e 75. E a nossa tarefinha será em casa 12. Vamos lá. Vamos à retomada da nossa tarefinha. Vocês conseguiram colar os peixinhos? Identificaram o nome deles? Vamos corrigir, então? Aqui, vocês tinham que colar a foto dos peixinhos nos seus respectivos nomes e depois escrever o nome deles aqui na frente, o nome de onde eles vivem, perdão, o nome de onde eles vivem, se é no rio ou se é no mar. Vamos lá? Aqui no primeiro quadrado, o nome desse peixe começa com um B e o A, que faz o ba. Ah, muito bem, o barrigudinho. Agora aqui embaixo, ó, tá escrito o P e o E e mais o I que faz pei, o peixe lua, muito bem. Aqui embaixo ficou fácil, né? Começa com o A, é o peixinho acará. E agora, vocês conseguiram identificar onde vivem esses peixes? Vamos ver. O barrigudinho é um peixe de água doce, ele mora no rio. Olha o R de rio aqui, ó. Mas eu tenho que completar a palavrinha rio, né? Que letrinha eu vou colocar aqui junto com o R que vai fazer o ri? Olha, ouçam. Ri. Muito bem, a letrinha I. E depois, ri, o. Ah, é fácil, né? A letrinha O. E o peixe lua? O peixe lua vive no mar. Ele é um peixe de água salgada. O mar aqui, ó, começa com a letrinha M. Ó, que letrinha eu vou colocar aqui junto com a letrinha M para fazer o ma? Fácil, né? A letrinha A, ó, ma. Mas eu não falo ma, eu falo mar. Reparem que tem uma letrinha puxando o ma. Essa letrinha é a letrinha R. Muito bem, mar. Agora o acará também é um peixinho de rio de água doce. Vamos escrever novamente a palavrinha rio aqui. A gente já viu que para fazer o ri, a gente tem que colocar o i junto com o r, né? Olha lá, ri, mas é rio. Termina com a letrinha O. Muito bem. Vocês... Na questão 2 está escrito assim, ó, desenhe um rio com peixes, dê um nome a eles. Vocês desenharam? Mandaram para a professora de vocês? Muito bem. Agora, nós vamos aprender um pouquinho sobre as plantas do nosso Brasil. Vocês sabem a diferença das plantas frutíferas e das plantas floreiras? Nós vamos aprender agora. As plantas floreiras são plantas que nos dão flores. Vejam os ipês, olha, dão lindas flores e colaboram com a paisagem das nossas cidades. Aqui nós temos três naturezas de ipês, amarelos, brancos e cor de rosa, mas nós temos ainda o roxo, o vermelho. Passeando pela cidade, vocês observem, na região dos lagos nós temos alguns ipês, na Avenida das Comitivas, que dá acesso ao Rio das Pedras e ao Parque do Peão, nós temos vários ipês amarelos plantados na sequência. Quando vocês derem uma volta com o papai e a mamãe, observem, a nossa cidade tem vários ipês. Olha, aqui essa imagem é lá da região dos lagos. Quando vocês passarem por lá, observem se vocês encontrem esse ipê amarelo. Aqui, ó, apareceu só um pedacinho do ipê rosa, mas também é uma imagem da nossa cidade, lá do Parque do Peão. E essa árvore? Quem sabe dizer se ela é uma árvore frutífera ou floreira? Ficou fácil, né? É uma árvore frutífera. Olha lá o fruto dela, um caju. Ela é um cajueiro. E esse cajueiro, ele é bastante curioso. Ele é o maior cajueiro do Brasil. Fica lá no Rio Grande do Norte. Muitas pessoas viajam para a cidade onde tem esse cajueiro para visitar. Se tornou um ponto turístico lá por conta do tamanho do cajueiro.
Olha-se, olha o tamanho dos frutos dele. A árvore é tão grande que os ramos caíram ao chão e sustentam ela. E por esse motivo, ela cresce mais ainda. Então, por esse motivo, o cajueiro lá do Rio Grande do Norte tem um tamanho incomparável com qualquer outro do Brasil. E essa frutinha, quem sabe dizer o que é? Essa ficou fácil, né? É a amora. Essa frutinha é bem comum. Na escola onde eu trabalho tem um pé dela. As crianças adoram ir lá e pegar a frutinha para comer na hora do intervalo. A amoreira, que dá a amora, é uma planta frutífera. E esse também é uma planta bem comum, né? É o maracujazeiro, ó. Olha o maracujá, quem gosta? Eu adoro o suco de maracujá. Também é uma planta frutífera, porque dá frutos. E agora, essas plantas são frutíferas ou são floreiras? São floreiras. Aqui são as hortênsias. Olha que linda as flores delas. Tem na cor roxa, tem na cor branca, que não está aqui, mas tem. Tem na cor cor-de-rosa. Ela tem um formato de buquê, as suas flores. Olha que interessante. E aqui do lado, essa plantinha chama 11 horas. Ela tem uma coisa bem interessante. A florzinha dela abre às 11 horas e depois fecha novamente. É bem comum também. Na escola onde eu trabalho também tem. As crianças sempre pegam uma florzinha para levar para mim. Agora que nós já vimos quais são as floreiras e quais são as frutíferas, vamos classificar as floreiras e as frutíferas? Vamos começar então. A amora, a amoreira, ela é uma planta frutífera ou floreira? É frutífera porque ela dá frutos. E a hortênsia? Ela é floreira porque ela dá lindas flores. E o maracujazeiro? Frutífero ou floreiro? Frutífero, olha aqui que lindo fruto o maracujá. A 11 horas também é uma floreira, porque dá florzinhas. E agora o cajueiro, também frutífero, olha que lindos cajus. E por último, o ipê, sem dúvida nenhuma, é uma planta floreira com as suas lindas flores. Agora que a gente já aprendeu um pouquinho sobre as plantas frutíferas e floreiras, agora eu vou chamar para vocês a professora Rosângela, que vai contar uma historinha bem legal, a lenda da Vitória Régia. Olá, crianças! Hoje nós vamos conhecer uma linda história. É mais uma história que faz parte do folclore brasileiro. Esta história aconteceu em uma tribo tupi-guarani, lá no norte do país. Conta a lenda que quando a lua aparecia linda no céu, cheia e prateada, as índias desta tribo, elas eram escolhidas pela lua para serem transformadas em estrelas que ficavam bailando no céu. E uma índia chamada Nayá se apaixonou pela lua e todas as noites Nayá tentava tocar a lua no céu, mas a lua estava tão distante e Nayá foi por muitas noites tentar encostar na lua, porque Nayá queria ser também uma linda estrela brilhando no céu. Uma noite, Nayá pensou: hoje eu consigo tocar a lua e virar uma estrela. Nayá saiu mata dentro à noite, andou e chegou próximo a um grande rio. E quando Nayá olhou a lua no céu, linda, grande, prateada, ai, Nayá suspirou. A lua, que ela chamava de Jaci, é mesmo muito linda. E Nayá pediu à lua que a transformasse numa linda estrela que brilhasse lá no céu, bem pertinho dela. Mas a lua não ouviu. E Nayá, então, começou a chorar. Ela chorou muito. E ela se prostrou em terra, com o seu rosto na terra, e só chorava. E de repente, Nayá ergueu a sua cabeça e ela viu ali pertinho dela, nas águas do rio, a lua grande, branca e brilhante, muito pertinho dela.
E Nayá, então, se esforçou muito para tocar a lua e caiu dentro do rio, nas profundas águas do rio. E nunca mais ninguém viu a índia Nayá. A lua, quando soube que Nayá se jogara no rio, resolveu prestar à índia uma homenagem. E transformou-a em uma linda estrela da água. Foi assim que surgiu a planta amazônica chamada de Vitória Regia. Olha ela aqui, linda planta que todas as noites ela abre numa linda flor branca e encanta todos que vêm. Vitória Regia é a índia Nayá, que dança nas águas dos grandes rios da Amazônia. Um beijo e até a próxima! Comigo, por favor, a página 74 da apostila. Essa página aqui, ó, que tem a Vitória. Lá embaixo na gotinha vermelha, pode reparar que tem o número 74, o 7 e o 4. Vitória Régia. Vocês já tinham visto uma Vitória Régia? Olha ela aqui. Se parece com o nosso cenário? Vejam. Essa é a nossa Vitória Régia. É a Vitória Régia que simboliza a Vitória Régia lá da apostila. Parece, né? Então vejamos o seguinte. Vou ler para vocês o que está escrito nessa página. A Vitória Régia. Nas férias de julho do ano passado, Vitória e sua família viajaram para a Amazônia. Lá ela conheceu uma planta aquática que lembrava seu nome, a Vitória Régia. As folhas dessa planta podem medir mais de 2 metros de diâmetro e aguentar o peso de até 50 quilos. Vitória teve a oportunidade de ficar perto dela e sentir o perfume de sua flor. Observe a fotografia tirada por Vitória. Agora você vai pedir para a mamãe o anexo com a foto da Vitória Régia, que você vai colar aqui no quadradinho, que vai ficar assim, ó. Muito bem. Observe uma informação bem interessante que traz o nosso texto. A Vitória falou assim que ela viajou e lá na viagem dela ela conheceu uma planta aquática. Olha que interessante. A gente aprendeu agorinha há pouco o que é uma planta frutífera, uma planta floreira e agora a gente vai conhecer um pouquinho sobre uma planta aquática. Vou falar para vocês o que é uma planta aquática. A planta aquática é uma planta que desenvolve na água. Ela não é como as demais plantas que crescem na terra. Ela cresce na água, ela precisa da água para sobreviver, tá? Mas tem uma outra informação muito interessante também. Ela falou que essa planta aquática que chama Vitória Régia pode medir até 2 metros de diâmetro. Vamos ver o que é isso? Venham comigo. Vejam. Essa é a nossa Vitória Régia. Ela tem 2 metros de diâmetro, que é 2 metros daqui até aqui e também de baixo até em cima. Olha, agora que curioso. Percebam uma coisa. Olha como 2 metros é muito. Eu tenho 1,70 m de comprimento. Então, olha só, eu coube aqui na Vitória Régia e ainda tem espaço. Então, realmente é uma planta muito grande, né? Mas vamos aprender um pouquinho mais sobre ela. A gente precisa saber um pouquinho mais. A Vitória falou assim que essa planta tem 2 metros de comprimento e suporta até 50 quilos em cima dela. A gente precisa saber o que seria esses 50 quilos. Vamos ver comigo? Ó, vamos pesar a turma do Luan para a gente saber quanto é 50 quilos. Então vejamos. O Luan tem 20 quilos, o Edgar tem 22, a Maria 25, o Felipe 15, a Tereza 21. E a Vitória 15. Agora vamos ver isso juntos. Vamos ver a Vitória. Ela tem 15 quilos. Olhem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vitória tem 15 quilos. Vejam, são 15 quilos pequenos de 1 quilo cada. Cada quilo desse daqui pequenino tem 1 quilo. Então, ela tem 15, formou 15 quilos. Mas
Mas a Vitória quer saber se ela pode trocar esses pesos pequenos de 1 quilo por um peso grande de 10 quilos. Será que ela pode? Vamos ver. Aquele peso lá, grande, ele vale 10 quilos. Então, para a gente trocar os pesos pequenos da Vitória por um peso grande de 10 quilos, quantos pesos pequenos eu precisaria? Se aquele lá vale 10, então eu vou precisar de 10 de 1. Vejam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. Eu preciso de 10 pesos pequenos de 1 quilo para formar 10, para trocar por aquele lá. Vamos pegar 10 pequenos de 1 quilo? Olha lá, vamos pegar 10 pequenos e trocar por um de 10. Trocamos. Mas a Vitória ainda ficou com alguns pesos pequenos. Vamos ver quantos? 1, 2, 3, 4, 5. Ela consegue trocar ainda por mais um peso de 10? Não. Nós vimos aqui em cima que aquele peso lá vale 10, então eu preciso de 10 pesos pequenos para trocar por um de 10, não é? 5 não dá para trocar por um peso de 10, fica faltando. Vamos ver como ficou o peso da Vitória. Ela tem 15 quilos, ó. Ela ficou com um peso de 10 quilos e mais os 5 pequenos de 1 quilo. Então, vamos ver. 10... 11, 12, 13, 14, 15. Os 15 quilos da Vitória. Então, esse daqui é o peso da Vitória. Agora, vamos ver o do Luan. O Luan tem 20 quilos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O Luan também quer trocar os pesos pequenos de 1 quilo dele por um peso grande de 10 quilos. Vamos ver se a gente consegue? Veja lá, ele vale 10 quilos. Quantos pesos pequenos de 1 quilo mesmo eu preciso? Eu preciso de 10, porque se ele vale 10, eu preciso de 10. Vamos contar comigo então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui tem 10 agora, eu posso fazer a troca, né? Porque lá vale 10, então vamos trocar. Pegamos os 10 pequenos de 1 quilo e trocamos por um peso grande de 10 quilos. Ele ainda ficou com mais 10 aqui embaixo, ó, porque ele tinha 20. Podemos trocar esses 10 também por um outro de 10? Sim! Trocamos. Agora vamos ver como ficou o peso do Luan. Ele tinha 20 quilos, ficou com 2 pesos de 10 quilos. Então vejamos, 10, 20. Agora a Tereza, vamos ver quantos quilos tem a Tereza. A Tereza tem 21 quilos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A Tereza tem 21 quilos. Ela também quer trocar para ficar com os pesos igual dos amigos dela. Vamos ver se é possível? A Tereza quer trocar por um peso de 10. Vamos ver quantos ela tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos trocar esses 10 por um peso grande de 10? Porque é possível, não é? Aqui tem 10, lá vale 10, então podemos trocar. Vamos fazer a troca. Trocamos. E aqui embaixo também tem mais 10. Podemos trocar? Podemos. Quantos pesos pequenos sobrou? Sobrou um peso de 1 quilo. É possível trocar esse peso pequeno de 1 quilo por um peso grande de 10 quilos? Não é possível. Então, vamos ver como ficou o peso da Tereza. Ela tem 21 quilos. Ela ficou com 2 pesos de 10 e um de 1 quilo. Vejam, 10, 20 e 1. Esse é o peso da Tereza. Agora, o Edgar. Ele tem 22 quilos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. O Edgar não quer ficar com os pesos diferentes dos amigos, ele quer ficar com o peso igual. Vamos fazer a troca para o Edgar também? Então, o Edgar quer um peso grande de 10 quilos. Quantos nós temos que pegar? 10. Aqui, ó, tem 10 pesos, nós já contamos no anteriormente, né? Então, vamos fazer a troca. 10 pesos pequenos de 1 quilo por um peso grande de 10 quilos. Aqui embaixo também tem 10. Posso fazer a troca? Posso, é equivalente, ó. Aqui tem 10 pesos pequenos de 1 quilo e lá embaixo um peso grande de 10 quilos. Vamos fazer mais uma troca. Quantos pesos pequenos o Edgar ainda tem de 1 quilo? 2. Posso trocar por um peso de 10 quilos? Não posso trocar. Aquele peso vale 10 e aqui eu só tenho 2. Então, ó, o Edgar tem 22 quilos, vamos ver como ficou. 2 pesos de 10 e 2 pesos pequenos de 1. Vejamos. 10, 20, 21, 22. Esses são os pesos do Edgar. A Maria, ela tem 25 quilos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. A Maria disse assim, ó, eu que não vou ficar com peso diferente, quero igual de vocês, também quero trocar. Vamos ajudar ela a trocar? Então, vamos lá. Aquele peso vale 10 quilos. Então, nós precisamos de 10 pesos pequenos de 1, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer a troca? Vamos pegar 10 de 1 e trocar por um peso grande de 10. Aqui embaixo também tem 10. Vamos trocar também? Isso. Vamos ver com quantos pesos pequenos a Maria ficou. 1, 2, 3, 4, 5 pesos pequenos de 1 quilo. Posso fazer a troca por um peso grande de 10? Não posso. 5 quilos é menor que 10. Então, eu não posso trocar. Vamos ver como ficou o peso dela? Ela tem 25 quilos, ficou com 2 pesos de 10 e mais 5 pequenos de 1 quilo. Olha como ficou. 10, 20, 21... 22, 23, 24, 25. Esse é o peso da Maria. E agora, a gente quero fazer uma pergunta para vocês. A gente quer saber, afunda ou não afunda? Vamos ver. 50 quilos é o peso que a Vitória Régia suporta sem afundar, né? Olha, quantos pesos eu preciso de 10 quilos para fazer os 50 quilos? Eu preciso de 5 pesos. Vamos ver então por quê? Contem comigo. 10, 20, 30, 40, 50. Agora vamos colocar o Luan e a Vitória lá na Vitória Régia para a gente saber se vai afundar ou se não vai afundar. Então vamos comigo. O Luan tem 20 quilos, né? Vamos colocar o Luan. E a Maria tem a Vitória. Perdão, gente, perdão. Não é a Maria, é a Vitória. E a Vitória tem 15. Vou colocar primeiro o Luan. O Luan e o seu peso, ó, 20. 2 pesos de 10, 10, 20. Agora a Vitória. Ela tem 15 quilos, um peso de 10 e mais 5 pequenos de 1. Vamos ver quanto os dois pesaram juntos? 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Então, o peso do Luan
com a Vitória juntos, dá 35 quilos. Eu queria saber se o 35 é maior ou menor que o 50. Vocês sabem? Vamos ver? Ó, 35, 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. A Vitória e o Luan pesam 35 quilos. Será que eles afundaram ou não? Vamos verificar? Olha, 50 são 10 quilos, 5 quilos de 10 quilos cada. Então vejamos, 10, 20, 30, 40, 50. Será que o 35 é maior que o 50 ou menor? Vamos verificar? Quando a gente conta e a gente chega lá no 30, a gente fala 31, 32, 33, 34, 35. Então, ele fica aqui depois do 30, antes do 40, ó. Porque depois do 35 vem o 36, o 37, o 38, o 39 e o 40. Então, o 35 fica aqui no meio. E vejam aonde fica o 50. O 50 fica aqui, ó, depois. Então, o 35 vem antes, ou seja, ele é menor. Por este motivo, o Luan e a Vitória não afundaram. Viram só? Porque eu coloquei lá dentro duas crianças que têm menos que 50 quilos. Agora que vocês já viram o quanto a Vitória Régia suporta, que as crianças pesaram 35 quilos e não afundaram, vamos responder a nossa questão da página 74? Vejam, aqui é onde está ao lado da a Vitória, nós já colamos a foto da Vitória Régia e agora eu vou ler para vocês a questão. Será que uma folha grande de Vitória Régia aguentaria você sobre ela? Para isso, você vai precisar descobrir o seu peso. Converse com a mamãe, descubra quanto você pesa e coloque aqui o peso, ó. E aí você vai pensar junto com a mamãe se é menor ou se é maior que 50 quilos. Se for menor que 50 quilos, você vai marcar um X ali no sim. Se for maior, você vai marcar um X no não. Não esqueçam de colocar a data lá embaixo, perto da gotinha vermelha. Na outra página, a página ao lado, você vai responder a seguinte questão. Marque a figura que lembra o formato da folha da Vitória Régia. Vamos ver. Um retângulo. A Vitória Régia se parece com um retângulo? Não, né? Um triângulo? Também não. Olha só, parece? Não parece. E esse? Um círculo. Ah, pensem aí com a mamãe e façam um X em cima da que você achar que parece com a Vitória Régia. Muito bem, o círculo. Escreva a quantidade de crianças que couberam sentadas dentro da folha que representou a Vitória Régia. Essa é a questão número 2. Olha, vejam lá, a gente já contou, né? Foram duas crianças, o Luan e a Vitória. Duas crianças. Coloquem a data aqui no cantinho. Agora é hora da tarefinha. Anotem aí. Hoje a nossa tarefa é em casa 12. Vou ler para vocês. As plantas da nossa coleção. Colhe as imagens que sobraram da coleção Imagens do Brasil. Duas delas são frutos saborosos. Faça uma marca nessas plantas. Lembra que a gente viu lá no comecinho da aula que existem plantas frutíferas e plantas floreiras? Pois é, aqui está perguntando quais são as floreiras, quais são as frutíferas. Você vai olhar aqui e vai marcar com um X. Para isso, você vai pedir para a mamãe o anexo com as fotos das plantas, tá? Para colar aqui nos quadradinhos. Coloque seu nome embaixo, coloque a data e mande para a sua professora. Temos mais uma tarefinha, a tarefa da página 76. Algumas aves, que vivem no Brasil, por todos os lugares do Brasil, encontramos vários tipos de aves. Separe as imagens das aves da coleção Imagens do Brasil e colhe-as no quadro com o nome de cada uma delas. Também vai pegar as figurinhas lá do anexo, tá? Você vai olhar a ave e tentar ler o nome com a mamãe para colocar no quadradinho certinho. Embaixo está escrito assim, ó. Você já viu alguma dessas aves soltas na natureza? Será que todas elas voam? Você acha que elas se parecem? Por quê? Isso você vai discutir e mandar a resposta lá para a sua professora. Aqui embaixo, perto da gotinha vermelha, vão colocar a data.
Muito bem. A nossa aula se encerra por aqui. Desejo a todos bom estudo. Fiquem com Deus.